Solta ele um pouquinho. Assim, tipo, acompanhando ele pra andar. Vamos tirar desse piso. É, vamos tirar desse piso. O piso é novo de... Olha aí. 200 no Paraguai. Tá andando bem. Ô, ô, pra parar, rapaz. Pode soltar ele, pode soltar. Taca mais um, vamos ver. Vai mamar, ó. Pode soltar. Vai dar certo. Pode soltar. Aí, ó. Vai dar certo. Ganhou uma bota nova.